Bruxos contra falsos, jogo bom com gols, viradas e muita disputa na Supercopa Arena Viva Bem. A primeira chance foi do Bruxos com Lucão, boa defesa de Maicão. O Falsos tentou responder com Cássio, mas Thiago fez defesa tranquila. A partir daí, o clima ficou tenso no jogo, com faltas pesadas dos dois lados, os ânimos estavam exaltados. A arbitragem precisou parar a partida e conversar com os jogadores das duas equipes. Com a bola rolando, Lucão deu mais um bom chute que passou perto. Em seguida, o primeiro gol do jogo. Tico acerta um chutaço e abre o placar para o Bruxos, 1 a 0. De novo, Tico batendo quase fez o segundo. Siqueira, da entrada da área, teve a chance também, mas Maicão fez uma boa defesa. E fim de primeiro tempo. Logo no início da segunda etapa, Ceará, que havia entrado no intervalo, empatou o jogo. Gol do camisa 100, 1 a 1. Com o empate, o jogo continuava muito brigado e com disputas duras. Após escanteio, Felipe quase virou o placar. Bom chute do Bruxos e mais uma defesa de Maicão. Gui arriscou, Maicão defendeu, no contra-ataque Lucas avançou e quase fez o gol da virada. No lance seguinte foi a vez de João Vitor quase marcar. Mas em seguida, contra-ataque rápido do Bruxos. Fabinho recebeu e tocou para Ribas. Ele bateu duas vezes e colocou o Bruxos novamente na frente, 2 a 1. Porém, não deu tempo nem do Bruxos comemorar. O meia Cássio, do Falsos, marcou duas vezes em seguida e colocou o Falsos na frente do placar pela primeira vez no jogo. Após a virada, mais uma confusão. Dois jogadores do Bruxos foram expulsos por conta de reclamações contra a arbitragem. Com dois a mais em campo, não demorou para o Falsos matar o jogo. Polaco recebeu, ajeitou e bateu bonito. 4 a 2 Falsos. E não deu tempo para mais nada. Fim de jogo, vitória importante do Falsos na Supercopa Arena Viva Bem.